Olá, meu amigo! Seja bem-vindo ao canal da Amo Carro, a loja dos apaixonados por sonho e acessórios automotivos na internet. Eu trouxe para você aqui módulo de vidro da Quantum LV207 com anti-esmagamento. Este módulo de vidro aqui é um módulo universal para duas portas. Este módulo de vidro aqui também vai te trazer muito conforto e segurança para o seu dia a dia aí. Sabe quando você aperta o seu botão e o seu vidro elétrico fica aberto? É porque ele não tem o comando, né, de algum central de módulo de vidro para subir o vidro. Então, seu vidro elétrico, se precisa da central, ele vai te ajudar. Então, você apertou o seu alarme, o seu controle, o vidro elétrico vai precisar da central do LV207. Antes de comprar, consulte seu instalador ou seu projetista para ver se o 207 é compatível sim com o seu veículo, tá bom? Ele é universal, mas alguns veículos precisam sim ser consultado. Então, você usou o módulo de vidro, ele vai subir o seu vidro elétrico. E olha que legal, ele já tem também a função anti-esmagamento, que é aquela função que o seu vidro sobe. Se encontrou uma barreira, ele vai encostar e vai voltar também. Tem alívio de pressão programável também nele. O que é um alívio de pressão programada? É quando você tenta fechar a porta do carro e ela não fecha, porque tem um vácuo dentro do carro. Então o vidro vai abrir um pouquinho, você bateu a porta do carro, fechou. Tem essa função programável também. E tecnologia de primeira, né? Quanto é a primeira fábrica em módulos de vidro? Só produtos de primeira qualidade. Alta qualidade. E aqui tá o LV207 da Quantum para duas portas. Vai te trazer conforto no seu dia a dia aí, ó. Num dia de chuva, vai descer correndo do carro aí. Só apertou, pof, já sobe tudo sozinho. E acompanha o chicote, já com fusível. Produtos já com alta pressão nos conectores. Como eu disse, né? Dispensa comentário a quanto, que é tudo produtos de qualidade. Eu tenho certeza que você vai gostar. Curte o nosso vídeo, faça seu pedido, pois sempre temos novidades aqui para você. Então, até o próximo vídeo.